kept each other close but cautiously. A ring without a stone, a novelty. We left it to be told in photography. I try to keep alive who you are to me. Ele acelera, ele tem força. Quem é que pega? Olha o Luciano, é pra ele. Faz! Luciano! Gol! No início do primeiro tempo, o Fluminense pode sair na frente. É pênalti, Luciano bateu. A ring without a stone, a novelty. We left it to be told in photography. I try to keep it low. Who you are. O lançamento, Luciano ajeitou, girou, bateu pro gol!